Live Air. Hi guys! Before starting comment down, can I win this game or not? Let's get started. Eu sou Guga Villani e aqui na cabine comigo Caio Ribeiro. Hoje vamos levar para você todos os lances, jogadas desse grande jogo. É Manchester City e Manchester City. Me incomoda quando os times vêm para ficar só se defendendo. Espero não ver isso hoje. Perderam a posse da bola. Retomam a posse. Fábio Cannavaro. Cristiano Ronaldo. Mohamed Salah. Desarma. Sola a bola. Entrada limpa. Recupera. Zizou. Falta marcada para o Manchester City. Rafael Leão. É agora Salah. Salva a zaga, desarma e fica com ela. Zinedine Zidane. Boa bola por cima. Para fazer. Gol! Chute, manda pro fundo do gol! Eu confirmo, placar 1 a 0. Vai avançando com a bola. Não saiu o ataque, a bola é da defesa. Roy Keane. Messi. Recupera sem falta, Cannavaro. Cristiano Ronaldo. Kluivert. Kim, recupera, preciso. Fazer! Gol! É! O fundo do gol. 1 a 1 no placar, jogo aberto. Pela placada, teremos mais um minutinho. O apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Deu bem da jogada, passe interceptado. Atenção para fazer e desempatar. Olha o Kluivert. Domina, toca, sem pressa, com paciência, trabalhando para desempatar o jogo. Kluivert com ela. Messi. De Bruyne, Lionel Messi, recupera sem falta. Messi bateu! Pouco tempo para virar agora.
2-2, tudo igual de novo. A bola saiu, o assistente confirma. Tiro de meta. Quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Hakimi. Salah. Lionel Messi. Subiu a placa. Pode fazer para desempatar. Guga, falta muito pouco tempo. Deve ter sido. Termina o jogo.